Que é isso, cara? Não! Não! Galera, olha o que eu comprei, mulher! Um spike de verdade, mano! Caraca, mano! Olha isso aqui, moleque! Grandaço! Você é louco? Deixar o like nesse vídeo agora! Abençoados pelo meu spike de verdade, ganharão algo muito legal! Mano, deixa eu colocar o Spike de verdade aqui no meu cenário. Ele vai fazer parte agora de toda a zoeira que rola aqui no canal. E eu comprei o... Esse aqui é o Spike nível 10, porque olha aqui. Esse aqui, rapaziada, é o Spike de nível 1. Cara, esse aqui é muito zoeiro. Mano, esse aqui é espinho de verdade, tá, rapaziada? Desse aqui também, mano. O bagulho é real. Nosso Spike está ali agora no estúdio. E galera, vamos pro vídeo de hoje. Seguinte, rapaziada, o Lucão aqui, mano, já foi top 57 global no Sede de Poder. Isso não é nada fácil, galera. Mas atualmente nessa temporada, mano, é a minha pior temporada de Sede de Poder. Eu tô, cara, meio que ferrado aqui. Tá rolando um combate solitário agora, mano. Tá rolando um combate solitário e eu escolhi esse personagem maravilhoso, que é o famoso 8-bit vírus, pra conseguir ganhar essa partida. Vamos lá comigo. Meu Deus, já achou na hora, velho. A mira tem que tá cavalada, mano. A mira tem que tá o quê? Tem que tá o creme do milho verde. Mano, vamos pegar essa caixa aqui. Beleza, cara. Nossa, a gente nasceu num ótimo lugar, eu acredito. Esse mapa aqui é um mapa bom, mano. É um mapa que eu não tenho muito o que reclamar dele. Por enquanto, né? Até eu perder aqui, me ferra muito. Mano, eu quero perder. Cara, que tanta caixa. Ninguém tá pegando caixa nisso aqui. Deixaram tudo para o Lucão, meus parceiros. Olha isso, véi. Barato é louco. Ui, mano. Ferrou muito. Beleza, tem que recuperar minha vida. Se eu não recuperar minha vida, vai dar ruim. Matei aquele cara? Não, mas ele tá sem vida nenhuma. Matei o maluco. Quer me atrapalhar muito. Beleza, Lucão, mostra a jogabilidade aqui, meu parceiro, Lucão, mano. Vamos ganhar desses moleque, velho. Vamos ganhar desses moleque. Ó, grudamos nele aqui, ó. Beleza, não deu pra matar, mas beleza. Tá bom, tá suave. Soltamos a torretinha. Torretinha na pressão. Beleza, moleque. Tem um Barley aqui, cara. Se a gente não acabar com esse Barley até essa partida chegar no fim, ele vai nos incomodar muito. Tomou. Beleza. Boa, Lucão. Cavalou. Cavalou a mira. Tá como? Tá cavala. Cara, 5 cubos de 8 bits num mapa desse, eu acho que eu tô muito bem nessa partida, moleque. Só se os caras fizerem tchemeio pra cima de mim, algo que é inadmissível, eu não aceito isso. Vamos lá. Vai morrer pra bomba. Tomou um rajadão do Lucão pra ficar esperto. Beleza, o cara é full auto-fire. Os caras querem vir de time, véi. Os caras querem fazer time contra o Lucão, mano. Meu parceiro, mano. Que tá acontecendo aqui, moleque? Aquela Anitta ali é preocupante, mano. Aquela Anitta é preocupante. Beleza. Vou virar um Zé Moita. Ai, mano. Segundo lugar, véi. Segundão, mano. Não, mano. Não, meu parceiro, não, velho. Não, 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 não. Caramba, mano. Tá, beleza, se eu ficar tudo em segundo lugar não tá tão ruim, mano. Vamos jogar mais uma. Mano, é clã, caramba, cara. Caramba, mano. Eu vou pegar essa caixa aqui. Eu acho que eu vou esquecer aquela caixa de trás lá, galera. Porque se eu for lá pegar aquela caixa, eu vou deixar de pegar várias caixas como essas daqui, ó. Esse cara tá de sacanagem, velho. Não! Miserável. Eu vou acabar com ele, clã. Miserável! Cara, esse cara me ferrou miseravelmente, galera. Miseravelmente, mano. Eu me ferrei muito por causa desse rola-bosta. Mas rola-bosta só se ferra. Acabou de se ferrar aqui pra vocês. Matei aqui, ó. E já capturei cubos. Como que era o que eu queria.
Rola bosta só se ferra. Não! Aquele rola bosta conseguiu escapar das garras do Lucão! Eu nunca perdoarei ele! Mano! Ai, caramba, velho. Eu fico brabo, galera. Eu fico brabo nisso aqui, mano. Eu já perdi o meu... A minha star de reviver, mano. Eu já perdi, velho. Que tanto deu nessa parada, velho? Que tanto deu nisso aqui, mano? Uma bosta só se ferra! Muito capaz aquele Daryl vir me caçar, velho. Ele tá aqui. Beleza, ele ultou nela. Agora a gente caça ele. Aqui, ó. O dedo do Lucão. Pegamos ela. Todo mundo morreu. Esse maluco tem que estar por aqui, velho. Caraca. O miserável é um Lian. Beleza. Rola bosta, só se ferra. E por um rola bosta... Acabamos com ela, moleque! Primeiro lugar, maninhos! Nice demais! Joguei o fino do crino! Beleza, cara! Seguinte, galera! Agora, mano, a gente vai ter que provar nossas habilidades supremas... Destinadas pelos deuses! O cafezão milenar está aqui! Eu já tomei, ele tá vazio, tá? Tem bem pouquinho agora. Eu já tomei, vocês acham que eu tava jogando assim? Por quê, mano? Então isso aqui, moleque, num lugar até que bom. Não tá ruim, não. Não vou reclamar, não. Beleza, lá de uma rosa e de um corvo. A gente é counter do corvo. Isso é bom. O corvo nem pegou o cubo. É bom ele nem vir pra cima do Lucão, mano. Senão ele vai tomar, ele vai sentar na cabeça. Brabo. Ixi, cara. Carleto é counter do Lucão aqui, mano. Sentou. Brock vai vir. Vai sentar. Ui, esse Brock quase sentou na cabeça. Ele preferiu morrer. Beleza, ele não morreu, né, galera? Mas ele vai. Que Brock chato, clã. Que cara chatão, véi. Sabe aquele cara chato do rolê? Então, mano, ele existe. É esse Brock aqui. Me matou? Ele me matou, mano. Agora meio que as coisas estão meio ferradas pro meu lado, né, clã? Boa. Agora a treta vai pegar aqui. Eu vou botar pressão nesse Brock. Beleza. Nossa, a treta tá toda em cima de mim, mano. Que absurdo. Que absurdo, eu preciso pegar logo a minha ult, velho. Pelo menos é uma defesa a mais. Beleza. Peguei a ult. Ai, não sabia que tinha um coach ali, cara. Aquele coach me trollou, clã. Mano, eu fui muito ferrado, cara, nessa partida, mano. Que é isso, galera? Seguinte, galera, vamos ver aqui, ó. Nossa, mano, meu 8-bit até se desmontou, mano. É a pior temporada de sede de poder do Lucão. Estou zicado, clã, estou zicado. Cara, o que que eu posso... Eu vou mostrar pra vocês um negócio muito louco aqui, galera. Quem quer entrar no meu clube, no meio dos meus amigos, Emerick, o BR Pro Master, estão tudo aqui também. Seguinte, cara. Seguinte, olha o rank, galera, que tá o nosso clube. O nosso clube está top 2 do Brasil, maninhos. Que da hora. Quem quer entrar, 18 mil troféus ou mais. A gente não pode abaixar os troféus, porque senão o clube vai cair muito. E a gente quer chegar no top 1 do Brasil, demorou? Bom, clãzinho, vocês sabem que o Frank é um brawler que eu não jogo definitivamente. E eu dei uma louca que eu tô jogando com ele, cara. E ele tá quase 850. Vamos jogar um combate? Frank não é brawler de combate, vocês sabem disso. Todo mundo foca no Frank. Vamos lá, moleque. O Lucão tá louco, mano. Pei, pou. Pelo meu sofrimento, clã, já deixa o like se não deixou ainda e se inscreve no meu canal maravilhoso, velho. Nosso canal. Cara, não tem muito o que fazer com o Frank, velho. Não tem muito o que fazer com o Frank, velho. Ainda bem que a vida dele é alta, mano. Porque senão, tinha ferrado tudo. Não vou deixar ele pegar, não, mano. Isso não vai acontecer. De jeito maneiro. Ah, é? Miserável! Ele é o moleque! Meu Deus, mano.
também acerta tudo, esse miserável. Vai, vai. Vai, vai, joga essa mina logo. Para de enrolar, véi. Para de enrolar, meu parceiro, mano. Vai nascer o robôzão em ti. Eu vou fugir. Eu vou fugir, porque se esse robô vir pra minha direção, acabou. Acabou tudo que eu tentei. Corvo. Miserável. O miserável é um corvo. Do Brawl Stars. Meu senhor do céu, cara. Por um segundo eu tava imitando o BR Pro Master. Eu tinha pegado a loucura dele. Meu senhor do céu, mano. Qual é a chance, meus parceiros? Deve ter um Zé Moita aqui, cara. Não é possível. Ele vai pular no Lucão? Ele vai vir a jogabilidade? Que é isso, clã? Não, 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 clã, não, não, não. Coloca o replay do Lucão sendo amassado. Frank não é Brawler de Showdown definitivamente. Que é isso, clã? Não, não. Um abraço pra todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui, galera. Lucão vazando, espero que você tenha se divertido. Fui!